4h37. Agora 4h37, confirmando o horário, o ministro do Supremo Tribunal Federal, Dias Toffoli, marcou agora à tarde o depoimento do ex-deputado estadual, Tony Garcia, que faz acusações de corrupção contra o atual senador Sérgio Moro e procuradores do Ministério Público Federal durante a Operação Lava Jato. A data do depoimento ficou agendada para o dia 18 de agosto. A produção do RIC Notícias Opinião teve acesso ao despacho que segue sob sigilo de justiça. O depoimento vai ser conduzido pelo delegado da Polícia Federal, Rafael Fernandes Souza Dantas. Tony Garcia afirma que era um agente infiltrado de Sérgio Moro e que chegou a gravar autoridades a pedido do ex-juiz e, em troca, ele ganharia benefícios em processos que respondia na Justiça Federal. O depoimento deve ocorrer no próprio Supremo Tribunal Federal. Além do delegado federal, participam também membros da Procuradoria-Geral da União, auxiliares de Toffoli e os advogados de Tony Garcia. Por meio da sua assessoria de imprensa, o senador Sérgio Moro mantém a posição de que os relatos de Tony Garcia são mentirosos e desassociados da realidade. Vamos lá, é importante que essa denúncia seja apurada, né? Ele que fale o que sabe, a justiça que faça o seu papel em investigar e separar a verdade da mentira, mas também não podemos esquecer de quem é Tony Garcia, né? A ficha corrida dele é grande, a capivara é maior ainda, então calma lá. Mas é importante, se ele quer falar, quer denunciar, que seja escutado, né? E que a justiça faça o seu papel de investigar as coisas. Investigação sempre é positiva, se for conduzida de maneira técnica, correta, né? E que busque a verdade de fato, é importante. Não, mas também não dá para embarcar em narrativas, né? De alguém que já teve muitos problemas com a justiça. 4h39.